caríssimos seguidores do Carline TV, bem-vindos a mais um ensaio, desta vez com o Toyota Prius 4ª geração. E antes de mais, eu queria já dizer uma coisa, eu não sou defensor de que os carros híbridos vão salvar o planeta e que são a melhor solução do mundo, ok? Mas para mim são muito interessantes do ponto de vista tecnológico e é um desafio enorme conduzi-los da maneira mais ecológica possível, porque temos que gerir aqui várias situações. E por causa disso eu gosto muito dos híbridos, ok? Mas isso não faz de mim o defensor da causa dos híbridos, salvar o planeta e os ursos polares e aquelas coisas todas, está bem? Esta é a 4ª geração, é chamada XW50, é mesmo um nome assim à japonês, continua com o mesmo esquema de motor a combustão e motores elétricos. O motor a combustão tem uma eficiência, uma melhor eficiência térmica, agora com 40%, é cerca de 2% mais eficaz do que o anterior. As baterias têm melhor densidade e os motores elétricos são mais pequenos e têm mais potência. Portanto, tudo melhor. Tudo mais e tudo melhor. Portanto, o motor a combustão continua a ser um 4 cilindros com 1800 cilindrada que produz 98 cavalos de potência. Okay? Depois temos os motores elétricos, que tem uma potência máxima de 72 cavalos e um binário de 163, de referir até que os motores elétricos têm mais binário do que o motor a combustão, que tem só 142 newtons de binário. Ao contrário do que vocês possam pensar, estas duas potências não se somam. Portanto, o resultado combinado destes dois motores é 122 cavalos de potência. Posto isto, toda esta gestão da potência é feita através de uma caixa CVT, portanto, transmissão contínua, neste caso uma ECVT, okay, Electronic, e faz esta gestão muito, muito fácil, podem ver ali naquele gráfico ali à frente, entre que motor, que tipo de motor é que está a fazer a locomoção do Prius. Se eu levantar pé, vejo que, por exemplo, as baterias estão a ser carregadas. Se eu carregar no acelerador, vejo que são as baterias que estão a alimentar as rodas. Se eu carregar um bocadinho com mais força, vejo que são o motor e a bateria a alimentar as rodas. Se eu carregar mais força ainda, tenho tudo para aquele lado, tudo a fazer as rodas andar. E o Prius, por acaso, não é nada mal, vejo mesmo aqui em velocidades de 120 com muita, muita facilidade. A nível de prestações dinâmicas, o Prius não é assim uma preguiça, ele faz 10.6 no 0 ao 100 e tem uma velocidade máxima de 180 km por hora, portanto não é nada lento. E ele, além disso, aguenta super bem a velocidade assim, de autoestrada de 120, 140 sem grande esforço. O motor elétrico, como tem muito binário, ajuda a manter a velocidade mesmo bem subidas, o que é muito agradável para a experiência da condução. A Toyota anuncia médias de 3 litros ao 100, que é sempre aquele valor complicado de atingir, mas é possível. Eu tenho feito aqui vários ensaios, tipos de condução, mais citadina, mais de autoestrada, e tenho conseguido às vezes fazer 2.9, às vezes 3.1, agora aqui com média geral de 4.4 tenho andado também um bocadinho mais à vontade, mas lá está, consegue-se fazer as médias que a Toyota anuncia, mas quando nos distraímos um bocadinho mais e andamos aqui um bocadinho mais depressa, as médias também não escalam logo assustadoramente. Portanto, estamos aqui a falar de 1,5 litro a mais do que a marca anuncia, que não é desastroso. A nível de design, aqui o Prius tem um design discutível. Há quem lhe chame bonito, há quem lhe chame horroroso. Eu chamaria-lhe arriscado. É um carro que uma pessoa percebe claramente que é assim um carro tecnológico, né? Porque é assim muito cheio de ângulos e de linhas e de esquinas, coisas afiadas. Portanto, é um carro que se vê logo à partida que é tecnológico. Ou é elétrico, ou é híbrido, a mensagem passa claramente. Cá dentro temos dois painéis, aqui um infotainment na central e depois aqui um painel aqui em cima que substitui o habitual dashboard aqui à frente com os velocímetros e quantas rotações. À noite até pode ser engraçado, porque como temos estes dois painéis aqui, esta zona aqui que habitualmente estamos habituados a ter aqui informação, fica tudo escuro, portanto parece que se apagou aqui qualquer coisa,
mas realmente uma pessoa passa facilmente ao lado disso, porque aquela leitura ali à frente é eu acho que é melhor, porque não desviamos tanto o olhar da estrada como aqui. Portanto, ali está mais um cantinho do olho, velocidade, os consumos, que baterias é que estão a ser usadas, como é que é o estado da bateria, aquilo é de muito, muito, muito fácil acesso. Aqui na zona central temos o tal seletor do modo de condução, drive ou reverse, portanto, o park e o driving mode, portanto temos três driving modes, três modos de condução, o modo eco, o modo normal e o modo power, que privilegia a potência, portanto, depois também podemos até cerca de 150 km por hora escolher o EV mode, o modo totalmente elétrico, e se tivermos baterias para isso, carregamos e ele privilegia só o uso da condução elétrica. Depois aqui em baixo temos esta coisa branca que eu nem sequer vou opinar o que é que isto parece. Eu vou deixar ao vosso critério o que é que vocês acham sobre isto. Bem? Só para não haver dúvidas, isto que aqui está no meio, além dos porta-copos, é um muito útil carregador de telemóvel por indução. Não há cabos, não há nada. É só poisar os telefones que suportam essa tecnologia, carregar no botãozinho e o telefone vai carregar durante a viagem. Temos que carregar com cabos, o cabo dá, se o cabo não dá. Carregador dos fininhos, depois este é um iPhone, depois o meu é um Android, dá para tudo, deste suporte. Lá atrás, o Prius é muito espaçoso, ele é muito arejado, muito, muito largo, e lá atrás viaja-se muito bem, eu já experimentei os bancos lá atrás e são muito confortáveis. Depois temos ainda uma generosa bagageira e temos aquele vidro traseiro que tem um spoiler a meio, ficamos com dois vidros. Corta um bocadinho da visibilidade, é verdade, mas não é de todo a coisa mais desagradável do mundo. Consegue-se ver ainda assim bastante bem os carros lá atrás. Não é mal, não é mal. Depois, os preços deste Prius começam nos 34.500 euros, que é bastante ainda para o que é essencialmente um híbrido. E é, portanto, o preço de salvar o planeta. Então, e como é que é conduzir este Prius? Perguntam vocês. Conduzir este Prius é uma experiência bastante relaxante, eu diria até. Porquê? Porque é muito confortável, passa nos buracos com um conforto muito assinalável, não há aqui ruídos parasitas a chatear-nos, tem um ótimo rolar, não há grande barulho aerodinâmico. É silencioso, mesmo quando circulamos com o motor sem ser no máximo, quando vamos acelerar o fundo, de facto o motor passa um bocadinho de barulho cá para dentro, que é desagradável, porque a caixa CVT mete as rotações logo lá nas 6.000 e o carro depois é que vai andando. Mas quando andamos com velocidades razoáveis, ele até se porta de maneira muito digna, é muito confortável, é suave, não passa aquelas vibrações típicas até de um diesel cá para dentro, portanto é uma viagem sempre muito relaxante. O que nos leva a que cheguemos a todo lado muito relaxados. Atrasados, não é? Mas muito relaxados. Estou a brincar. Só chegamos atrasados, realmente andamos aqui em modo de poupança extrema. Caso contrário, chegamos a horas com outras pessoas todas. Relaxados na mesma, mas a horas. Pronto. E isto, chegar atrasado a todo lado, leva-me a um tema que é bastante importante. Que é o tema dos consumos, porque muita gente às vezes compra assim carros 3 cilindros com 900 de cilindrada, que são muito económicos, pelo menos na teoria, e depois admiram-se quando andam sempre a ripar por todo lado, que aquilo faz médias horríveis de 7 e de 8, eu não percebo, eu comprei um carro super económico e isto deve estar estragado com certeza, porque isto faz médias horríveis. E portanto, o que é a mensagem que eu vos queria passar? É esta, é que não é o que conduzimos, é como conduzimos. E isto é um conceito às vezes difícil para encaixar algumas pessoas. Eu estou certo que muitos de vocês que nos seguem têm já esse formato, esse tipo de pensamento de realmente usar os carros de maneira a que consiga tirar proveito dos consumos. Mas há muita gente que não tem ideia como é que se consegue consumir menos, como é que o meu carro gasta menos, eu faço uma condução normal e realmente isto faz-me consumos por sempre muito altos. Portanto, então eu queria-vos deixar aqui umas dicas de como conduzir de maneira mais
económica possível. Claro que isto pode ser levado ao extremo em alguns casos, mas ficam aqui umas bases, às vezes pode ser útil para tomar atenção em certas situações. Então, a primeira das quais é as acelerações. Portanto, sempre que um carro está a acelerar ou a desacelerar, estamos a gastar energia. Portanto, é a lei Newton que diz isso mesmo. Portanto, quando estamos a acelerar, estamos a gastar combustível. Quando estamos a travar, estamos a gastar travões. Pronto. Então, o que é que o ideal num carro é fazermos o máximo de velocidade constante. Quanto mais velocidade constante fizermos, mais económicos estamos a ser nos consumos. Claro que se fizermos velocidade constante, 80 km/h, não estamos a ser económicos, é verdade. Mas se fizermos aqui dentro dos limites razoáveis do código da estrada, 100, 120, que são realmente velocidades ideais para se conseguir os melhores consumos, conseguimos ter uma economia e uma eficiência bastante assinalável. Depois, temos de ter muito jogo de antecipação. Porquê? Quando vemos um carro à nossa frente a travar, se a gente for até à última acima dele e travar, estamos a desperdiçar energia nos travões e todo o momento que a gente já trazia. Portanto, temos sempre que antecipar o trânsito de vou já mudar de faixa, se ninguém vem atrás de mim, vou acelerar já aqui um bocadinho antes, que é para dar espaço para ele, e portanto conseguimos evitar tocar no travão, jogando só com o acelerador. Isso é o ideal. Se uma pessoa conseguir fazer uma viagem de uma ponta à outra sem nunca tocar no travão, significa que estamos a fazer uma condução o mais defensiva possível, o mais antecipada possível. Depois, tentar sempre antecipar as travagens, ou seja, não chegar a um sítio, mesmo num cruzamento ou algo parecido, e travar lá em cima. Se a gente for jogando com a caixa, fazendo reduções, quer nestes carros que fazemos a regeneração das baterias, que é uma coisa muito importante, é desacelerar, ou num carro de combustão, de motor a combustão normal, podemos sempre jogar com a caixa, fazer uma redução, não muito violenta, mas ir reduzindo, e não andar com o carro em ponto morto. Quando anda o carro em ponto morto, ele está a consumir um bocadinho de gasolina, não é muito, ou diesel que seja, mas está a consumir. Se o carro for engatado em mudança sem acelerador, ele consome 0.0, ok? Então não cheguem aos cruzamentos já em ponto morto, porque estão a desperdiçar esses metros importantes. Nos carros híbridos, temos também uma coisa engraçada, que é que sempre que desaceleramos ou tiramos o pé do acelerador, o carro carrega as baterias, mas tem normalmente aqui um B, que é o modo de regeneração mais agressivo, em que se nós passarmos para o B, ele faz uma regeneração mais intensa, abranda mais o carro, é verdade, o carro abranda bastante, mas sem tocarmos no travão, estamos a abrandar o carro e ao mesmo tempo a carregar mais intensamente as baterias, que pode ser às vezes uma dica gira. Portanto, nos carros híbridos ou elétricos, dá para quase fazer esse jogo de aceleração e travagem só com este manipulozinho do seletor, sem chegarmos a pôr o pé no travão. Portanto, se formos numa autoestrada absolutamente a direito, claro que este problema não se coloca, porque basicamente conseguimos ir o máximo tempo possível com velocidade constante. Mas se formos numa estrada que tem muitas subidas e descidas, qual é que é o segredo aqui? É não tentar manter a velocidade constante. Ou seja, se vamos a velocidade de 100 km/h e vamos numa descida e tentamos manter os 100 km/h, significa que temos que ir a travar para manter os 100 km/h. Mesmo a subir, se queremos manter os 100 km/h, temos que ir a acelerar, que é para manter os 100 km/h. Então qual é que é a ideia aqui? Nas descidas, é tentar, dentro dos limites de velocidade do código, embalar o carro o máximo possível, que depois, nas consequentes subidas, conseguimos perder velocidade gradualmente, sem gastarmos muito combustível. Portanto, é embalar nas descidas para perder nas subidas. E desta forma conseguimos otimizar os consumos mais ainda. Outra coisa também que se costuma fazer nas descidas às vezes é desengatar o carro para vir com ele também a ganhar velocidade. Os carros híbridos não dá, porque eles podem pôr em ponto morto, mas não compensa. Se vier em drive, ele vem fazer mínimo arrasto possível e ao mesmo tempo encarregar as baterias. Nos carros a gasolina, aquilo gasta um bocadinho, ou combustão normal, gasta um bocadinho de combustível e também é necessário que mantenham sempre, que seja uma mudança alta, sexta velocidade, por exemplo, e conseguem manter o momento muito mais e não gastar combustível. Depois, outra coisa que também eu sugiro tipicamente é a pressão dos pneus. Tenham sempre a pressão dos pneus muito bem controlada, nunca deixem andar o carro com a pressão muito baixa. Porquê? Um pneu que está abaixo da pressão indicada está a fazer muito arrasto e isso cria drag no carro e, portanto, ele vai andar aqui a gastar mais combustível do que necessitaria. Então, o que eu recomendo é usar um bocadinho acima da pressão que o construtor recomenda, porque o
construtor recomenda uma pressão que é um equilíbrio entre eficácia do andamento e conforto a nível de buracos e de barulho. Esse compromisso está ali numa barreira entre as duas coisas. Portanto, eu sacrificar um bocadinho do conforto para privilegiar os consumos, eu tento às vezes usar um bocadinho de pressão acima do que eu sugero. Não faz mal nenhum, o carro bate se calhar eventualmente um bocadinho mais, mas não é por aí que vem mal nenhum. Depois, outra coisa que eu vejo às vezes, mais nas senhoras até, e posso, a gente pode falar à vontade, porque o nosso canal não é assim seguido por muitas senhoras, portanto podemos até aproveitar para cascar aqui um bocadinho nelas. O que é que acontece? Tem um hábito, quanto maior for a mala do carro, mais tralha lá está. Aquilo, se for preciso, levam lá metade do armário que têm em casa, tem quase um armário em casa e aqui um armário backup no carro. Ah, isso é só tralha, tralha, tralha necessária. E lá está, o peso é inimigo dos consumos. Tanto é que se também tiver uma amiga gorda, deixem-na sempre de lado. Digam que o carro já está cheio, tem mais lugares. Porque é peso extra. E o peso extra mata tudo. E opa, é basicamente isto que eu queria falar com vocês. Sejam amigos do ambiente. Tentem conduzir da maneira mais económica possível. Seja ele com um carro híbrido ou não. Seja a gasolina, seja totalmente elétrico, seja um plug-in, seja um diesel. Conduzam sempre com a maneira mais económica. E lembrem-se, não é o que conduzimos, é como conduzimos. Está bem? Portanto, espero que tenham gostado. Continuem-nos a seguir no Facebook. Subscrevam o nosso canal de YouTube. E agora, como tenho um Prius e é uma caixa CVT, tomem lá um bocadinho de Antena 2. Está bem? Até para a semana.